Você gosta da solidão? Eu acho que todos nós somos sozinhos, né? As pessoas mais bem acompanhadas são sozinhas. Solidão é uma condição da vida, né? Nós todos somos sozinhos dentro da nossa pele, da nossa cabeça. Então nós temos momentos de efusão, nós temos momentos de bom relacionamento, temos o momento do amor, que é uma coisa maravilhosa, em que a gente sai da gente, né? Mas normalmente todos nós somos sozinhos.